Outro critério adotado na classificação das pesquisas diz respeito aos procedimentos técnicos adotados, e para isso, a pesquisa ela pode ser ou bibliográfica, ou documental, ou experimental, ou ex post facto, ou levantamento, estudo de caso, pesquisação ou então pesquisa participante. Então, vamos ver cada uma dessas algumas características principais. A pesquisa bibliográfica é desenvolvida a partir de material que já foi elaborado por diversos autores sobre determinados assuntos. Em quase todos esses estudos feitos é, utilizando a pesquisa bibliográfica são exigidas pesquisas bibliográficas com fontes, por exemplo, em livros, artigos, teses, dissertações, monografias, etc. As pesquisas sobre é, ideologias e pesquisas sobre análises de diversas é, posições sobre determinados problemas, elas costumam ser desenvolvidas com fontes bibliográficas, porque se pesquisa sobre esse assunto em relação ao que pensam vários autores sobre este determinado tema. Qual a vantagem de uma pesquisa bibliográfica? A vantagem é permitir ao investigador a cobertura de uma gama de fenômenos muito ampla, mais do que se ele fosse fazer uma pesquisa diretamente com o entrevistado. A limitação da pesquisa bibliográfica é que muitas vezes esse material consultado, ele apresenta dados que foram coletados ou foram processados de forma não tão científica, de forma equivocada ou de forma tendenciosa. Outro procedimento técnico adotado é em relação à pesquisa documental. Nesse tipo de pesquisa são usados materiais ou fontes que não receberam ainda um tratamento analítico ou ainda que podem ser é, reelaborados de acordo com o objetivo que o pesquisador tem. Alguns documentos utilizados nessa pesquisa documental eles são classificados como documentos de primeira mão que são aqueles arquivos públicos é, e nos quais não houve uma análise mais apurada ainda é, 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 dos fatos. São documentos públicos e documentos privados, por exemplo, como cartas pessoais, como diários, jornais, fotografias é, e documentos, inscrições, documentos é, é, geral. Existem os documentos que são chamados de documentos de segunda mão, que são utilizados na pesquisa documental e que de alguma forma já foram avaliados anteriormente, como por exemplo relatórios de pesquisa, relatórios de empresas sobre é, fatos, é, ocorrências nesta empresa, tabelas estatísticas e etc. Que vantagens há? É na realização de uma pesquisa documental. A vantagem é porque a pesquisa documental é uma fonte rica e estável de dados. Ela tem como custo, ela tem um custo muito baixo, pois ela exige apenas disponibilidade de tempo do pesquisador. Ela não exige um contato direto com o sujeito da pesquisa, o que muitas vezes torna difícil a pesquisa, porque é muito difícil de você ter acesso a esse sujeito e você fazer uma pesquisa diretamente com o indivíduo. E qual a limitação dessa pesquisa documental? A limitação é a subjetividade do documento analisado. Para garantir a representatividade, os pesquisadores usam um grande número de documentos, por exemplo, e selecionam é, esses documentos criteriosamente. E outros podem pegar aleatoriamente, mas para que eles tenham como representatividade. Em relação às, à, à, à pesquisa feita, o número de documentos é, utilizados garante essa, é, é, garante essa grande referência em relação à, à, à pesquisa que foi feita, a abrangência em que foi feita a pesquisa. Um outro procedimento técnico adotado é, garante, faz com que surja uma pesquisa conhecida como pesquisa experimental. A pesquisa experimental ela consiste em determinar um objeto de estudo, seleciona-se algumas variáveis que são capazes de influenciar esse objeto de estudo, define-se então algumas formas de controle e de observação de certos efeitos que são que, é, de certos efeitos produzidos nesse objeto. Ou seja, é, na pesquisa experimental ela ela é muito apropriada para o estudo de, é, por exemplo, é, infecções por bactérias, é, de é, porções, porções é, ligadas à a, a, a área, li, área da química. Quando se trata de experimentar objetos é, sociais, as pesquisas é, com grupos, as pesquisas experimentais, elas não são é, muito indicadas, não é uma boa opção, porque você tem que, é, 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 acesso a pessoas, é, tem acesso a instituições e fazer experimento com pessoas é um tanto. É, envolve questões relacionadas à ética, a saber como pesquisar e coletar esses dados. Um outro tipo de pesquisa é, relacionada a procedimento técnico adotado é a pesquisa ex post facto. É, as ciências sociais usam muito essa pesquisa. Nesse tipo de pesquisa tem-se um experimento que se realiza após um determinado fato. São tomadas nesse tipo de pesquisa como experimentos situações que se desenvolveram naturalmente, aleatoriamente. E trabalha-se com... Com esses fatos, como se eles fossem submetidos a controles. Por exemplo, imagine que em duas cidades com características semelhantes, em uma delas, se instalasse uma indústria. As modificações que ocorressem nesta cidade na qual é, se instalou essa indústria elas poderiam ser é, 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 observadas, analisadas, como provenientes deste fato. E esses fatos eles poderiam ser correlacionados em relação a, esse, a essa cidade, em comparação com a outra, em que não houve este fato que desencadeou essas mudanças. Na pesquisa ex post-factos, os fatos eles são espontâneos, eles não são provocados pelos, pesqui, pelo pesquisador, eles são analisados por ele, por ele após um outro tipo de é, pesquisa relacionada a um procedimento técnico adotado é o, a pesquisa chamada levantamento ela se caracteriza pela interrogação direta das pessoas cujo comportamento você deseja conhecer você deseja pesquisar procede-se então a solicitação de informações a um grupo significativo de pessoas e é, esses, é, essas informações elas são estudadas, elas são analisadas mediante uma análise quantitativa, desenvolve-se aí algumas é, algumas é, observações, algumas é, conclusões que são correlacionadas aos dados coletados. Um exemplo é, bem claro de uma pesquisa com base em um levantamento é o censo no qual são estudados é, algumas pessoas integrantes de uma determinada comunidade e eles e, e é usado é, é, como referência a um grupo como um todo as as conclusões obtidas a partir desse tipo de pesquisa elas são projetadas para é, uma análise posterior levando-se em consideração também a margem de erro que é obtida mediante cálculos estatísticos. Outro tipo de pesquisa é o estudo de caso. Ele é caracterizado pelo estudo profundo de um ou de poucos objetos, de maneira que esse estudo permita um amplo e detalhado conhecimento sobre esse determinado objeto ou assunto. Isso surgiu no ensino jurídico e difundiu-se muito na prática. É, psicoterapeuta caracterizado pela reconstrução da história de vida do indivíduo é, que é analisado estudo de caso ele é recomendável nas fases iniciais de uma investigação é, investigação essa que, que ocorre sobre temas complexos para a construção de hipóteses ou então para a reformulação de determinados problemas o estudo de caso também se aplica em situações em que o objeto de estudo já é bem conhecido, a ponto de ser enquadrado em determinado tipo ideal. Se as informações disponíveis elas fossem suficientes para afirmar que existem três tipos diferentes de comunidade de base e houvesse interesse em classificar uma dessas comunidades específicas em algum é, desses três tipos, este seria um caso de um estudo de caso. Isso de caso, neste tipo de, de, de exemplo, seria, seria o adequado. Outro tipo de pesquisa é aquela denominada pesquisação. É uma pesquisa concebida e realizada em associação com uma outra ação ou com a resolução de um problema coletivo. E neste, o pesquisador e os participantes, eles é, representativos dessa situação ou deste problema, eles estão de algum modo é, envolvidos ou de forma cooperativa ou de forma participativa. E um outro caso, é um outro tipo de pesquisa, é a pesquisa participante. Como na pesquisação que nós vimos anteriormente, a pesquisa participante caracteriza-se pela interação entre os pesquisadores e os membros das situações que são investigadas. Mas a pesquisação ela supõe uma ação planejada caracterizada socialmente, educacionalmente, técnica ou outra. A pesquisa participante ela envolve posições valorativas derivadas do humanismo cristão e de concepções marxistas. Daí, esse é um tipo de pesquisa que tem muita simpatia e é muito utilizada por grupos religiosos voltados para a ação comunitária, pois esse tipo de pesquisa se mostra comprometida com a minimização de desigualdades sociais, sobretudo em relação a investigações junto a operários, a camponeses, a índios e etc.